the home silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. We are heroes tonight.
tudo bem com vocês? Dando início aí mais um vídeo aqui no canal. Vocês viram aí, gente, que eu comecei varrendo a casa, porque é o que eu tô precisando. Então, eu varri o corredor, a sala aqui, passei um pano, gente. Porque, pasmem, quem não sabe, eu tenho um filhote. E ela não tá fazendo cocô no chuveiro certo, tá fazendo tudo pela casa espalhado. Tô, sabe, assim, revoltada, gente, porque... É, Shanty sempre foi muito limpinha, conseguindo educar a Shanty. E a filhote também, ela faz no lugar certo e tem hora que ela faz no errado. Não sei o que fazer, tá? Aceito dicas, quem quiser me dar. E eu terminei agora de limpar aqui a sala. Eu só não tirei pó, porque eu vou pedir meu filho pra fazer isso, né? Que ele chegou da escola agora de tarde, eu pedi ele pra tirar o pó, que eu vou continuar varrendo lá pra dentro. E vou mostrar pra vocês como que tá aqui. E, gente, olha o que tá aqui na sala pra eu guardar. E eu vou ver junto com vocês agora umas roupinhas que as crianças ganharam. Eu acho que tem pra Carlos Daniel, pra Cauã e pro João Miguel, se eu não me engano. É, ele ganhou ontem também algumas roupinhas, né? Que a minha mãe trouxe, que tinha ganhado de uma pessoa que eu não sei quem é, uma pessoa desconhecida. E hoje ela trouxe esses daqui também porque ela tava lavando. E, gente, as roupinhas que ele tinha ganhado antes eram muito boas, sabe? Umas roupinhas boas, não pra sair, mas pra andar em casa, né? Tá bonitinho. Eu vou mostrar aqui pra vocês e vou ver, né, junto com vocês. Aí ficou assim o chão, tá? Limpinho, aqui tá as coisas, né? Que eu vou pedir meu filho pra tirar pó e ali os produtos que eu tava passando aqui. Ó, mas o chão tá limpinho. Passei água sanitária, que acho que tava suja, ó, focou. Daí, gente, eu passei água sanitária no chão, aí vocês vão falar assim, ah, me passou água sanitária no chão. Tá até aqui, ó, um pouquinho. Deixa eu passar um pano aqui, pano que eu usei, pra secar, que ficou uma parte ali mal feita, tá vendo? Às vezes acontece, né? Daí eu passei cheirinho e água sanitária, por causa do cachorro, gente. Eu usei isso aqui, olha, não sei se vocês conhecem, é muito cheiroso, é uma delícia. Eu gosto desse roxinho, já comprei rosa, mas eu tô achando esse daqui bem melhor. O rosa eu achei meio enjoativo. E uso água sanitária, porque a água sanitária é bom pra matar as bactérias, né? Deixei em cima disso aqui, desse negócio de plástico também, pra não danificar o móvel. Aí tá assim a sala, né? Aí botei os brinquedinhos e tá limpinho o chão, graças a Deus. Agora eu vou ver aqui as roupinhas junto com vocês. Essas roupinhas, gente, é usada, né? Ó, pra carne de Daniel, que beleza. Já tá lavadinha, cheirosinha, ó. Que bom, gente, casaquinho. Pra ele andar, até pra ele ir pra escola, porque o uniforme tá ficando pequeno. Que gracinha. Tamanho 8 anos. Um casaco. Olha que lindo. Bonitinho. Eita, pelo que eu tô vendo aqui, vai dar pra Carlos Daniel. Se ele tá com paninho, tá até bem lá fora. Olha, gente, que bonito. Esse dá pra ele lá fora também. Vai pra igreja. E ele tava precisando, gente, de roupa. Calça também, pra andar em casa. Acho que é tudo pra Carlos. Esse aqui dá pra andar em casa também. Não. Ah, que são cuecas, ó. Cuequinhas. Olha o paquinho do Homem-Aranha. Ó, oh, João, gente. Ué, João, tá gostando, João, da roupinha? Roupinha? Aqui, ó, outra cueca da minha aranha. Outra cueca e outra cueca. Tem até cueca, gente. Eu não vou botar, não. Aqui, mãe. Ah, isso daqui tem que ser. Pra... Mãe. Oi, mãe. Oi. É uma calça? É uma calça, mãe? Não, filho, isso é cueca. É uma cueca? Uhum. Uma coisa assim? Ah, isso aqui é feminina. Mãe. Oi. Eu vou descer? Essa aqui é feminina, no caso, essa aqui seria pra mim, né? Eu gostei. Mãe, essa é a última água. Essa aqui pra cá, ó. Essa é a última água. Esse pra cá. Mãe. Então, gente, viu o shopping? Gente, as roupas, ó, virei a câmera. Que a maioria aqui pra Carlos Daniel, que eu tô vendo. Não, é esse aqui, né, pra mim. Esse aqui também. Esse aqui vai dar pra Cauã. E esse aqui vai dar pra Carlos. Pra João, não tem nada que dê, não. É tudo grandinho, só as cuequinhas mesmo. Viu, gente, que beleza? Como é que Deus abençoa?
Ele tava precisando mesmo, até pra andar em casa, ele tava precisando de roupa. Só que assim, eu tava deixando chegar bem no fim mesmo as roupas, pra eu não tá comprando, que eu não tô podendo no momento tá gastando, né? Mas são bem bonitas. Agora, gente, vou dobrar de novo, né? Pra poder guardar, porque minha mãe já lavou. Viu, gente? Que bênção. E assim, é muito difícil as crianças ganharem coisa. Bota lá, que isso é desinfetante. As crianças aqui, geralmente, é muito difícil eles ganharem qualquer tipo de coisa. Oi? É, guarda lá, dá pra calma guardar, mamãe. As crianças aqui em casa, gente, eles praticamente não ganham nada de ninguém. Assim, só quando se fizer uma festa, alguma coisa, eles ganham alguma coisinha. Agora, fora isso, ninguém ganha nada, gente. Então, três crianças não é fácil, né? Só tá meu esposo trabalhando no momento, né? Então, é bem difícil estar comprando roupa, tudo pra todo mundo. Então, quando ganha, eu fico muito feliz, gente. Mas também, é aquilo, né, gente? Eles não são de ganhar, mas eu também não sou muito de dar muita coisa pros outros, porque eu penso assim, ou eu pego e presenteio todo mundo, né, filho? Ou eu não presentei ninguém pra ninguém ficar triste, porque é muito triste você ver que tem diferença, né? Principalmente criança. Eu dou, assim, roupinhas que já são usadas do João, porque geralmente o de Cauã tá passando já pra Carlos, que Carlos tá usando um tamanho grande, e o de Carlos... Deixa eu tapar aqui, gente. E o de Carlos, eu acabo passando pro João, porque eles estão crescendo muito rápido. Aí, de João Miguel, agora eu tô passando pra frente, né? Então, eu não sou de ficar dando presente pras pessoas, porque eu não tenho condição de dar pra todos. E pra eu dar pra um e o outro ficar triste, eu prefiro não dar, tá? Até porque, né, todo mundo sente. Eu sinto. Quando eu vejo que estão fazendo a diferença dos meus filhos com outras crianças, gente, eu fico sentida. Eu fico, sim, pelas crianças, porque eles são tão pequenos, né? E... eu vejo que às vezes tem gente que faz diferença deles como se... Tapa, filho, tem que tapar, mamãe. Como se eles tivessem algum tipo de maldade, eles são só crianças. Mãe, oi. Por que foi, papá? Porque eu não posso mostrar meu peito no vídeo. Vai lá, tu quer que o pessoal vê meu peito? Não pode. Vai, mama aí, tapadinho. Então, gente, pra eu fazer isso com o filho dos outros, eu não faço. Até porque é aquilo, né? Deus tá vendo tudo e é isso, gente. Então, eu ia dobrar aqui, junto com vocês, mas eu vou dar mamar pra ele primeiro e daqui a pouco eu dobro, tá? Ele quer porque quer que meu peito fique à mostra, né? Não pode. Deixa eu desligar aqui e já volto com vocês, tá? Ficou quieto? Agora ele deixou ficar assim, escondidinho. Então é isso, gente. Eu vou deixar a roupa ali, não vou terminar de dobrar, quer dizer, nem vou começar a dobrar agora. Vem, João, porque o João falou que tá com sono. E hoje vamos ter célula, né? Hoje é dia de célula. E o tempo tá ruim, gente, aqui. Tá meio frio, meio esquisito. Daí eu vou dar banho nele pra depois não dar. Porque depois dá banho. Isso aí é muito ruim. Tô fechando a porta aqui. Então, eu já vou dar banho, que ele dorme. Quando ele acordar, ele já tá arrumadinho. Vamos lá, filho. Vamos lá, voltando. Menino aprontador. O Carlos só fez bagunça na sala agora, né? Mas foi pro meu acaso. Foi pra eu ver as roupas e mostrar pra vocês. Aí agora eu vou separar a roupinha aqui pra dar banhozinho nele. Minha cama, gente, tá bagunçada, porém já foi arrumado, tá? É porque ele tava deitado aqui vendo TV e o tempo tá ruim. Só que hoje tá assim, ó. Tá chuviscando. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Não sei se vai dar pra vocês verem, gente. Tá um chuvisco, uma nebrinazinha. E abriu um solzinho. Tipo essa, de um sol. Olha, vê se dá pra vocês verem. Deixa eu ver aqui. Tô com roupas no varal, ó. Eu acho que não tem como ver, não, gente. Mas ele tá com um sol. E tá meio chuviscado. Olha lá, ó. Cauã tá lá, lavando o canil. Quanto à vontade, né, Cauã? Quanto à vontade, que ele não gosta, né? Mas esse cachorrinho ali, ó, tá ali. Vamos lá, João, vou dar banho nele. Ó, gente, ó, não dá pra vocês ver bem, mas dá pra ver um cisquinho, eu acho. Tá chuviscando, que coisa maneira. Agora eu vou pegar as roupinhas aqui. Vou pegar as roupinhas aqui que eu vou botar no João pra ele na cela. João! É isso, gente. Daqui a pouco eu volto com vocês. Tá bom? Não sai daí. Não é limpar?
Pega pra mim, tá? Vai. Então, gente, já tá de tarde, Joãozinho já tá dormindo. Eu tomei um banho, lavei meu cabelo, né? Kawan já foi me pegar um café, já tá saindo de fininho. Isso aqui, ó, gente, é um come-dorme, vocês nem imaginam. Aí eu já fiz, gente, a caldo verde. É caldo verde, né? Caldo de sopa de batata. Eu já fiz também. Tá aqui, ó, pra levar pra célula, né? Porque hoje, dia do lanche, eu tenho que levar. Aí eu já tô com feijão aqui, ó. Aí, gente, tô com feijão aqui cozinhando. Terminando de cozinhar já. Roupa batendo, vocês estão ouvindo aí. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou tomar um café e vou lá dobrar aquelas roupas que eu deixei em cima do sofá, gente. Porque não deu tempo, não, tá? Não deu tempo de eu guardar ainda, porque eu fui cuidar de João. O João mama no peito, aí fiquei dando mamar pra ele. Até ele pegar no sorinho, tá bom? E vamos lá. Como é que eu tô, gente? Daqui a pouco tirar essa juba também, tá? Pessoal, vamos finalizar o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de assistir aí o vídeo de hoje, um pouquinho da nossa rotina, né, João? É. Então, gente, não se esqueça, se você não é inscrito, se inscreva no canal, deixa o likezinho aí, o joinha, tá? Não custa nada. Compartilha com quem você acha que alguém possa gostar do nosso conteúdo. E um mega beijo, fiquem com Deus, né? E até o próximo vídeo, se assim Deus permitir, né, João? É. Manda beijo pro pessoal. Eu amo vocês. Amo vocês. Eu amo vocês. Agora vamos, mãe. Vamos aonde? Vamos aonde? No culto. No culto? Não, ainda tem que esperar o papai chegar. É que hoje tem célula. Ele quer ir, gente. Então é isso, gente. Beijo. A gente já vai.